Eu vou contar uma história para vocês do tempo que eu era criança. Quando eu morava lá na cidadezinha de Tangará da Serra. Tá? Era uma questão de um menino que a mãe dele pediu para ele comprar fígado. Certo? E aí a mãe dele deu o dinheiro para ele e ele foi comprar o fígado. Mas no meio do caminho, ele encontrou com os amigos dele, estavam jogando bola. Os amigos dele falaram assim, vamos jogar bola também, né? César, vem jogar bola aqui também com nós, né? E aí ele foi e jogou bola, né? Só que ele falou assim, vou parar um pouquinho de jogar bola, que eu tenho que ir lá no açougue comprar um fígado. E eu volto. E ele foi correndo lá no açougue, ele comprou o fígado e voltou para brincar de bola. E deixou o fígado assim no chão, né? Brincando de bola lá, brincando de bola. E veio um cachorro e comeu o fígado. E ele falou, nossa, e quando ele parou de jogar bola, ele falou, e agora, o que eu vou fazer? O cachorro comprou o fígado, a minha mãe vai brigar comigo, ela é brava. Aí ele pensou, e ele lembrou que naquele dia tinha passado um velório, né? Um cortejo, que foi para o cemitério. Aí ele falou, vou lá no cemitério, eu vou tirar o fígado e levar para casa. Meu Deus! Nossa. E ele levou, foi lá no cemitério, ele tirou o fígado da pessoa. Né? A mãe dele temperou o fígado. Sem saber que era do cara lá. Sem saber que era do morto lá, do cara, né? E aí, a mãe dele temperou, fritou, falou para ele, César, você não vai comer o fígado? Ele falou, não, mãe, não quero não, não estou com fome não. Deixa só a senhora, deixa só a Márcia comer também, né? Você não. Aí, e ela lá, né? Falou, não quero não, mãe, foi deitar. Deitou. Aí lá, com as 3h30 da manhã, 3 horas da manhã mais ou menos, ele começou a escutar um passo perto da casa dele. Ele escutava aquele passo, né? Pá, pá, pá. Aí ele falou, o que será que é? E ele começou a escutar. César, cadê meu fígado? Você. Tá repreendido. Bate aí E lá, né? porta, bate Tá, na porta. César, cadê meu fígado? E ele chegou na porta. Bateu na porta. Bateu na porta. Pá, pá, pá. Ele já, né, pegou a cobertinha dele ali, se escondendo, né? Se escondendo. E o cara começou a falar de novo. Cadê meu César, fígado? cadê meu fígado? César, Cadê meu ó, fígado? eu estou aqui na sala. Cadê meu fígado? Cadê meu fígado? Nossa. Cadê meu fígado? E tá, né? Aí, César, cadê meu fígado? Tá. Ó, eu já tô aqui no corredor. Tô chegando. capa Tô preta. chegando. Cadê meu fígado? Eu tô chegando. Eu quero meu fígado. Eu tô ficando nervoso. Eu quero meu fígado. Ó, já estou aqui na porta do seu quarto. E o menino me com medo. O que você fez com o meu fígado? Eu quero meu fígado. Chegando perto. Né? Aí ele abriu a porta. Pegou o fígado! Comeu sem saber. Comeu o Sem fígado sem saber. saber. Ó, falar em comer, os que vão comer, que tá pronto. Vamos! Vamos comer Marcelo, fígado! é só história, não é de verdade, é só história que Quando eu vou lembrar mais de contam. história. É contos, é mentira, não é de verdade. Tô lembrando de mais história.